Uma mulher de atitude, uma pessoa de atitude também tem educação. Será que você sabe se comportar quando você vai a alguma festa? Mas quem vai nos orientar é a nossa querida Ana Lukover, não é isso, querida? Isso bom mesmo. Dia. Bom dia, Sula. Atitude prazer. É muito bom, não é, Ana? Sim. Mas tem que vir acompanhada, sim. De conhecimento, de sim. Saber quais são os seus limites, não é mesmo? Exatamente. Então, isso é muito importante em todas as situações. Nos eventos, a mesma coisa. Nós temos nas grandes festas uma fartura enorme, muita comida, muita bebida, muita gente ultrapassa alguns limites, o que não é aceitável mesmo numa comemoração. É, a gente precisa ter determinados cuidados. Por exemplo, eu vou a alguma festa, eu posso levar alguém comigo que de repente não foi convidado, eu não quero ir sozinha, eu fico constrangida, eu posso levar essa pessoa? Olha, depende muito da situação, Sula. Se é um evento mais informal, até você pode ligar para o dono, para a dona da festa e perguntar, olha, eu posso levar um acompanhante, posso levar uma companhia? E, por sua vez, o dono ou a dona da festa pode dizer sim ou não. Eu acredito que se for descompor, por exemplo, uma mesa que tem um número par, que é o correto, então é melhor não. Se é alguma coisa, um coquetel, eu acredito que o anfitrião, o dono da festa, não vai dizer não. Porém, se nós temos uma festa mais formal, uma festa de casamento, um jantar, um banquete, então é uma situação muito delicada. Aí vai depender da afinidade, da intimidade que a gente tem com o dono da festa. Mas sempre o mais importante é ligar e perguntar. Que é de bom tom, até porque você não causar constrangimento para ninguém. Exatamente. Não é? Imagina se nós temos um jantar, muitas vezes acontece, com lugares marcados. E eu sou convidada e eu estou sentada a uma mesa onde já providenciaram um número par, que é o correto, e eu vou levar uma outra pessoa, um acompanhante. Onde é que eu vou colocar esse acompanhante? É, na verdade, não é nem onde eu vou colocar. Onde a anfitriã vai colocar esse acompanhante pois e vai ficar é. Lá na maior saia justa. Fica é? Desagradável, inclusive, para a pessoa que está indo, conforme a gente costuma popularmente dizer, de bicão. De bicão, porque fica numa situação muito constrangedora. Certo. Agora, a gente estava falando agora há pouco de moda, né? Sim. É necessário respeitar também a vontade do nosso anfitrião, né? Sim. Então, se o seu convite está pedindo um traje social, ou vai falar que é, seja esporte fino, enfim, definir que agora tem um monte de nomenclatura. É verdade. A gente leu o convite e falei, agora, como é, com que, aquele velho, com que roupa eu vou, não é? Como verdade. Saber como se portar com relação a isso? Olha, eu acredito o seguinte, quando nós nos arrumamos para irmos a alguma festa, uma festa de casamento ou qualquer outra festa, nós estamos homenageando o dono da festa, quer dizer, nós estamos demonstrando que nós tivemos a preocupação de nos arrumarmos, certo? E de comparecermos de acordo. De fato, essa questão da nomenclatura, do tipo de roupa, muita gente fala traje esporte fino. O que é o esporte fino? Traje social completo, o que seria? Então, às vezes há muitas contradições. Sim. Basicamente, a gente deve saber o seguinte, que os homens, depois das 17 horas, devem usar costume escuro se forem usar paletó e gravata, se Sim. forem usar o terno. Sim. O terno deverá ser escuro. Para as mulheres devem diminuir o tamanho das bolsas, aumentar o tamanho do salto para ficar numa situação mais formal. É uma regra básica que você não vai errar. Passou das 17, saltinho mais alto, bolsinha menor e ela chiquérrima como ela está, o pretinho básico, não é isso? Ah, é o salvador da pátria. Na dúvida, coloca o vestidinho preto e aí abusa, como a Mara falou, põe um sapato de salto com uma cor diferente, um adereço bacana, bonito e assim por diante. Isso se você realmente não tiver antenada aí com o que tá usando e com o que fica bem para você. Não adianta também você colocar o que é tendência na moda e que para você não vai cair bem e realmente você vai chamar muita atenção, mas pro lado negativo. Sem dúvida, e essa deve ser a maior preocupação. Então, em eventos mais formais, o básico chique é o que não vai ter erro. E para os homens, o traje escuro, que também não vai ter erro nunca. Eu acho muito importante
Eu organizo eventos e organizei casamentos por mais de 20 anos. E é muito desagradável quando a gente se depara numa situação que ocorre muito dentro de uma igreja maravilhosa, uma decoração linda, todo mundo super bem arrumado, de repente aparece um convidado de calça jeans e tênis. Sim, é constrangedor, acho que para todo mundo. Dá vergonha alheia, como a gente costuma dizer, é porque fica muito, a pessoa está destoando e chama atenção negativamente, conforme você diz. Isso não é realmente uma boa situação. Por isso que a gente deve acompanhar o traje de acordo com a situação. Com a situação, não é? Exatamente. Qual outra regra que a gente vê, né, no nosso dia a dia hoje, assim, que por descuido mesmo, ou até falta de conhecimento, as pessoas não respeitam mais? Assim, o que você vê mais nos seus eventos no dia a dia? Eu acho que é a gentileza. Perfeito. A gentileza é a questão de, por exemplo, um local que está um coquetel. Um coquetel não tem lugar para todo mundo sentar. As pessoas vão fazendo um rodízio. Porém, tem uma mulher grávida, uma senhora de mais idade, ou até mesmo uma mulher jovem, porque nós gostamos de abusar dos saltos. Não é, ruim um homem pegar, se levantar, ou então um jovem se levantar e dar o lugar para a pessoa mais velha. Então, esse tipo de situação, muitas vezes eu me deparo que eu vou correndo tentar providenciar um assento para a pessoa, porque ninguém se manifesta. E eu fico tão triste com isso. É verdade. Porque é básico. Essa coisa dos costumes que foram se perdendo, né? Exatamente. Que a gente fala, acontece de repente, hoje em dia nos transportes ninguém vai levantar para dar o lugar de repente para uma mulher, a não ser que esteja grávida e mesmo assim corre o risco. Então, quer dizer, o evento vale isso também. Né? São as relações interpessoais, é a civilidade. Sim. Eu vou ser gentil com você para você ser gentil comigo. Isso vale em todas as situações. Em um evento onde nós estamos nos apresentando socialmente, onde a gente está tentando formar uma imagem nossa em relação à nossa sociedade, às pessoas que convivem conosco, isso é fundamental, mostrar gentileza e boa educação. Sempre cabe em tudo que é lugar. Sem dúvida nenhuma. No trabalho, em casa, com os filhos. Não é ruim pedir, por favor, me traga um copo de água para um filho. Muito obrigada. Tem gente que às vezes esquece disso e isso é fundamental. Agora, nós estávamos falando de festa, né? Festa de casamento. Chega aquela hora do final, todo mundo adora o tal do bem casado. Né? Até demais. Ela já até sabe que eu vou perguntar, gente. Por quê? Porque todo mundo gosta demais do bem casado. E leva demais. E leva bem... demais. Essa coisa. Aí você sai aquela coisa. Deve ser curiosíssimo, ainda mais para você que acaba tendo que observar, né? Porque é o seu trabalho. Então, assim, aquelas escondidinhas dentro do bolso, dentro da bolsa. A bolsinha da bolsa, desse tamanhinho. Estourando. Não dá nem para fechar. Põe no bolso do marido, o marido reclama. O que é de bom tom? Vamos ver, levar o cu. Pega o seu, pega do seu acompanhante, no máximo mais um, ou não pega nunca mais um? Não, no máximo mais um. Porque nós, por exemplo, a questão logística do evento já prevê que cada pessoa vai comer dois bem casados. Passou disso, já fica totalmente deselegante. Então, o que, que a gente faz? A gente não pega os dois e leva embora. Come um e guarda o outro. Mas eu quero levar pro meu filho, eu quero levar pro meu... Não é que pro papagaio, pro cachorro. Olha, minha filha adora. Tem 7 filhos, já pensou? Que loucura, né? Não, nem pode, né? Não, nem deve. Não cabe. Não é assim. Não cabe. Não é assim. E coisas que a gente... Aí já nem precisa mais comentar, né, gente? Porque, dependendo do evento, acontece, você deve levar... O arranjinho da mesa, nossa, né? E às vezes as peças custam caríssimas, onde são montadas os... Eu tenho... Não, peças, por exemplo, um porta-guardanapo, que às vezes, quando é a lembrança do casamento, já vai vir bonitinho lá que você vai poder levar. Mas tem coisas que são feitas especialmente para aquela ocasião e que são... Não é nem É alugado. É alugado, realmente. Então, é de bom tom que você admire o trabalho, elogie. Fotografe até se quiser. Fotografa, achou bacana, quer fazer também? Exatamente. Né? Hoje em dia tem esse recurso, né, do celular. Entendi. Aliás, uma pergunta. A gente leva o celular para uma festa. Hoje acaba todo mundo levando. Sem dúvida. É até uma questão de segurança. Até onde a gente pode ficar fotografando tudo?
não pode ficar fotografando tudo. Porque nós estamos fazendo uma concorrência para o fotógrafo. Exatamente. E é muito desagradável. O que nós encontramos, isso eu já desde 2003, 2002, eu uso o recurso de deixar maquininhas descartáveis nas mesas, quando os noivos querem, para tirar, para os amigos, os convidados, tirarem aquelas fotos engraçadas, uhum, pitorescas, que vão ser diferentes das fotos mais formais que serão tiradas pelos fotógrafos. E as maquininhas devem ser deixadas justamente para poder serem reveladas e os noivos guardarem. Depois os noivos podem enviar para os convidados uma lembrança, que eu acho uma lembrança perfeita para casamento. Hoje praticamente isso saiu do controle. Porque muita gente leva a maquininha embora. Então, muita gente não coloca, depende muito do perfil do público. E as pessoas, às vezes, vão tirando as fotos pelo celular, já vão postando nas redes sociais. Isso até não tem problema. Agora, ficar fotografando todos os pratos, a decoração, a toalha, esses detalhes, e parece que a intenção da pessoa é copiar, isso não se deve fazer. Não cabe para o momento. Não, é? Sem dúvida nenhuma. Pega lá depois o nome do serviço que foi. Sem dúvida. E é uma indicação, uma referência para você, se você realmente gostou tanto e quer também fazer. Sim, não é? Isso acontece bastante. E tomar justamente esse cuidado que nós falamos desde o começo da nossa entrevista sobre levar as pessoas não convidadas. Muitas vezes o que ocorre, Sula, eu tenho um hóspede em casa e eu não sei o que fazer com ele. Então, o meu conselho é que o hóspede, ele tem que ter o simancol. O simancol e falar, não, por favor, fiquem à vontade. Porque essa questão do hóspede, aliás, é uma questão bem delicada, que daria outra pauta, inclusive, mas que a pessoa saiba se colocar no lugar e não se impor. Deixar justamente aquele que está te hospedando à vontade. Até porque se esse já era um compromisso pré-agendado, né, você usar o bom senso. E até ser sincera com o seu hóspede. Olha, eu me perdoa, hoje eu tenho esse compromisso, já estava pré-agendado. E aí deixa o seu hóspede super à vontade, deixa o cafezinho pronto, bolinho. Dá a chave de casa, pronto. Controle remoto da TV. Exatamente, é bem isso, né? Mesmo. E aí deixa a pessoa à vontade. Fica todo mundo de bem com a vida, sem problema nenhum. E não saia da sua rotina, porque o hóspede é que deve se adaptar à rotina de quem está hospedando, do dono da casa. Então a gente vai ter que voltar um dia só para falar sobre hóspedes, vai ser um prazer, né? Sim, né? Sem porque, dúvida. A regra de aonde a liberdade de um termina e a do outro começa. Exatamente. Não é? É bem delicado. É muito delicado. E com relação a festas, a gente conseguiu mostrar esses detalhes, né? Na saída, seja delicado. Na hora de comer os docinhos, né? Aquela mesa e tal. Todo mundo encosta meio até tímido, né? Quantos docinhos eu posso comer? Eu poderia dizer quantos você tem vontade, mas passou dos 4, 5, é melhor parar. Certo. Porque acontece, a gente vê, né, nos eventos, aquela pessoa que encosta na mesa dos outros nunca mais sai. Então, comeu 4, 5 e nada de ficar pegando também, ó. Pra levar pra casa. É. Você sabe que eu vi, e que é uma sugestão para você que vai fazer a festa, todo mundo gosta de comer docinho no dia seguinte, gente. Então, existem pessoas que organizaram, né, já, e tem o famoso chiquetex, né, que veio do marmitex. Hoje tem chiquetex, então, quando o casal já sabe que existe esse desejo de todo mundo comer docinho, a lembrancinha pode ser uma caixinha com 4 docinhos e que aí você leva para casa e vai comer feliz da vida, porque é bom demais comer o docinho realmente. Doce no dia de festa seguinte. É delicioso. Doce de festa só tem na festa, gente, exatamente, né? Então já que tem só na festa e você não vai querer pagar esse mico, deixar seu convidado constrangido, faz o chiquetex. Exatamente. É, né? Aquela é bem interessante. De lembrança. É uma lembrancinha que vai agradar todos. Não tem como não agradar. Não Exatamente. Precisa se preocupar em fazer aquela lembrancinha tão cara. Faz os docinhos a mais. Uma caixinha é uma delicadeza e vou dizer, todo mundo vai adorar. Com certeza. Não sem é? Dúvida. Que bom te receber. Um prazer ter você prazer aqui conosco no programa. E vamos sim voltar para falar de muitos outros assuntos. Por quê? Porque a educação, gente, ela cabe em tudo que é lugar e em todas as horas. Sim. E com certeza vai mudar a sua vida para melhor, não é? Sim.
Sem dúvida nenhuma. Obrigada mais uma vez. Eu que agradeço. Faz um breve intervalo. Daqui a pouquinho tem cheesecake com geleia de pêssego. De dar água na boca, você não pode perder. Não saia daí, eu volto já.